Eu vi o Bolsonaro no Jornal Nacional entrevistado pelo Bonner. Você viu? Aquilo é fantástico, né? Uma coisa surreal. Ele imagina que a população brasileira como um todo seja nazifascista, porque ele fez um proselitismo de extrema-direita. Para ele ser eleito, o Brasil tem que ser nazifascista, porque ele não fez absolutamente nenhuma alteração do que ele vem falando de modo radical para se eleger deputado. Como deputado, ele tem lá o voto da direita. Agora, como presidente da República, ele com esse discurso, só se eu me surpreender e a população realmente brasileira é de extrema-direita, o que eu não acredito, porque todas as pesquisas mostram que no segundo turno ele perde para qualquer candidato dos três que estão aí empatados no segundo lugar, né? Isso fora o fato de que o Lula, que é de esquerda, se estivesse concorrendo, ganharia dele de lavada. Então eu não sei o que esse cara está querendo. Quer dizer, me parece que ele não quer ser presidente. Me parece que o que ele quer ser é um militante de extrema-direita para sustentar aí os Olavo de Carvalho, os Pondés da vida, né? Parece que ele é um obcecado. Veja só, a Renata pergunta para ele se ele é homofóbico, né? Ele diz que não e depois reitera que é, né? Porque vai lá bater na ideia da cartilha gay, como se aquilo fosse um instrumento de criar gays no colégio, né? Não é. Basta ler e ver que aquilo não tem absolutamente nada no sentido de fazer isso, né? O Bonner pergunta para ele a respeito da relação capital-trabalho, que direitos trabalhistas vão ser tirados, né? E ele simplesmente diz que né, na relação capital-trabalho, né, se tiver que ficar entre emprego e direitos trabalhistas, ele fica com o emprego e não com direitos trabalhistas. Aí o Bonner diz para ele, mas não tem então nenhuma solução, quer dizer, a solução é sempre essa, né? É sempre de tirar direitos trabalhistas para poder ter emprego? E quem que garante que tirando direitos trabalhistas vai ter emprego, né? Bolas, né? E ele não consegue perceber, né, o que está sendo perguntado. Aí a Renata volta e pergunta para ele a respeito dos salários das mulheres, né, que é menor no Brasil. Ele diz que quem quiser que recorra ao Ministério Público para fazer cumprir a CLT. Ele, presidente, não vai fazer absolutamente nada, vai deixar como está. Então ele vai deixar a relação capital-trabalho como está, vai deixar os gays morrendo como estão morrendo, como está, a questão do salário das mulheres, ele vai deixar como está, né? E o que esse cara. Não, o pior foi a resposta em relação à segurança. Eu vou aumentar a violência. Ou seja, eu vou fazer com que haja mais tiros dos dois lados. Ele acha que tiro é uma coisa que, se pegar na pessoa, existiu. Se não pegar, não existiu. Ele não sabe que o tiro para cima volta e pega na cabeça da pessoa com mais velocidade ainda. Ele não sabe que o tiro na horizontal vai embora e pega outra pessoa. Porque se você tem uma guerra, todo mundo é atingido. Você tem que diminuir a guerra no sentido de ampliar a inteligência para pegar os focos dos bandidos na questão financeira, né? Cercar através de outros mecanismos, porque o mecanismo de aumentar a violência não está dando certo. Mas ele vai reiterar o que está aí. Então, todas as propostas são no sentido altamente conservador, de ou deixar como está, ou ampliar a injustiça. Olha, Boras, né? Me parece de uma imbecilidade profunda. Ou simplesmente ele não quer se eleger. Ou simplesmente ele está querendo fazer o papel que a extrema-direita sempre faz. Pega aí 15, 20% dos votos, 10% dos votos, né? O que o Maluf fazia. É isso.